passageiros, bom dia. Em nome da VAR e a equipe do comandante. Franciose. Apresenta as boas-vindas a bordo para o voo Pari 9067 com destino ao Rio de Janeiro. Meu nome é Patanjali, comissário deste voo. Dear passengers, good morning. On behalf of Pari, Captain Franciose and his crew, welcome you aboard. This is Pari, flight number 9037. Para decolagem, o encosto de sua poltrona deverá estar na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma máscara para liberar o fluxo, coloque-a sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico à volta da cabeça e respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades após colocar a sua máscara. Use de emergência ao longo da cabine, no teto e no piso. Ficarão o caminho para 8 saídas de emergência assim localizadas. 2 portas na parte dianteira. 4 saídas sobre as asas. 2 portas na parte traseira. Verão. Estarão revelados sempre um sinal de interativo enquanto permanecerem na nave. Para modelar, não fique segurando nas bombas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar durante a parte superior da tela. Cartões com instruções de segurança. Compre um dos botões das poltronas à sua frente. Em um ponto de emergência, adote uma das posições indicadas no cartão. Os conjuntos de sobrevivência desta aeronave estão localizados nas bases dianteira e traseira. Tripulação preparada para decolar. Thank you.
Bem-vindos ao Rio de Janeiro. Permaneçam assentados com cintos de segurança afivelados até que os avisos de atar cintos se apaguem. Passageiros em conexão desde o aeroporto devem desembarcar e apresentar-se ao nosso pessoal de recepção em terra que estará à sua disposição. Por favor, verifiquem se estão em posse de seus cartões de conexão. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Lembre-se de seus pertences trazidos a bordo. Não será permitido fumar nem utilizar o telefone celular no trajeto aeronave e sala de desembarque. Agradecemos sua escolha em voar com o Vale. Muito obrigada a todos e um bom fim de semana. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. Please remain seated with your seatbelts fastened until your aircraft has come to a complete stop. Passengers with destination or connected must report your personal belongings to give assistance as well as staff. You'll be glad to help. Please do not smoke or use cell phones until you are at a permitted area at the airport. Thank you for flying Vale and have a good stay in Janeiro. Thank you.